Olá a todos, sejam bem-vindos à continuação do nosso tutorial, onde nós estávamos criando uma espada para ser utilizada em jogos digitais. Uma espada simples, porém com alguns detalhes bastante interessantes que vocês podem ver e acompanharam na primeira aula. E agora nós vamos aprender a mapear essa espada. Eu já preparei para vocês aqui, eu tenho aqui uma pasta, eu preparei através do Photoshop, quatro cores. Por que dessas quatro cores? Se vocês observarem lá no nosso modelo original, vamos habilitar aqui o F4, vocês vão notar que esse modelo possui quatro cores. Temos aqui a cor azul, essa cor aqui que representaria, por exemplo, um dourado, essa cor preto que seria uma borracha ou algo do tipo, e a cor branco, tá? Que seria uma cor luminosa. A princípio aqui uma cor luminosa, mas nós poderíamos utilizar um metal de espada ou a própria cor luminosa aqui desse efeito. Mas enfim, temos aqui quatro cores principais. Então nós vamos exportar aqui essa mesma cor que nós acabamos de criar através do Photoshop. E essa imagem estará disponível para vocês lá no nosso site. Então você pode ir lá buscar, dentro do nosso site terá o link para download, você pode baixar esse arquivo aqui, ok? Esse arquivo tem duas imagens simples dessa mesma espada aqui, com um efeito já renderizado. Porém, nós vamos nos atentar aqui sobre o nosso color mapping. Vamos abrir aqui mais uma vez, pegamos o color mapping, arrastamos para dentro do 3ds Max e colocamos aqui na nossa espada. Veja que a nossa espada ela não está mapeada e por isso nós temos esse efeito aqui bastante distorcido, ok? Então vamos começar aqui a mapear esse modelo. Então o primeiro passo é adicionar o modificador a esse objeto, Unwarp UVW Map, através do painel Modify. Vejam que através da modificação aqui ele já vem selecionando algumas partes do meu modelo. Então temos aqui algumas seleções e eu quero começar aqui por essa parte principal, essa parte preta aqui. Então selecionei toda essa parte preta, inclusive vou deixar aqui os dois objetos bem próximos para a gente poder notar bem aqui a diferença. Selecionei esses polígonos aqui da parte preta. Muito cuidado porque por padrão a seleção ela vem somente na parte frontal. Então nós temos que desabilitar aqui o Ignore Backfacing e assim podemos selecionar todos os lados. Uma vez que fizemos isso, vamos lá dentro do nosso mapeamento através da opção Open UV Editor. E dentro do editor de mapas, vejam que nós temos aqui toda a espada. Tá? Essa espada está embolada. Então, primeiramente, eu vou selecionar tudo para ficar mais fácil de entender. Vamos dar um planar. Então, vamos aqui na opção Planar Mapping. Dentro da opção Planar Mapping, ela já vai ser planada aqui de acordo com uma vista. Vamos escolher aqui uma direção correta. Vou colocar aqui na direção Y, no meu caso. E aqui temos o primeiro mapeamento da espada. Agora sim, começamos aqui a separar esse mapeamento. Primeiro separamos aqui o punho. Então vamos dar aqui um Detach Edge Vertex. Separamos aqui o punho, vou deixar ele aqui acima. Logo aqui ao lado, temos essas peças azuis. Então vou tentar selecionar através do meu painel aqui. Vamos deixar aqui essa seleção até essa parte mais baixa, damos um novo detach, separamos essa área de mapeamento. Aqui na parte de baixo da espada nós temos aqui uma pequena área também que representa essa parte azul, então damos um novo detach, separamos essa área também. Aqui na parte da espada, que será totalmente branca, vamos tentar selecionar aqui até a parte de cima, parte mais alta, eu vou tentar fazer a seleção aqui por completo. Vou isolar esse objeto para a gente poder ver melhor aqui o que está selecionando. Vou editar aqui a seleção através do laço para ficar mais fácil também. Opa, o laço não vai funcionar aqui dentro, estou me esquecendo desse detalhe, mas enfim, podemos terminar aqui a seleção manual e vamos separar aqui a parte da navalha. Então damos aqui um detach, parte da lâmina, né? Damos um detach, separamos aqui essa parte. Vejam que aqui ela acabou separando também esse pequeno quadradinho. Vamos dar um novo planar nessa parte. Agora sim. Vamos visualizar esse mapa. Vamos habilitar aqui a opção Color Mapping. E vamos começar a separar agora o mapeamento. Então pego essa espada, por exemplo, essa parte que seria branca. Vou colocar nessa parte cinza aqui abaixo. Com o modificador de escala, vejo que agora ele está cinza. Essa parte aqui ela é dourada, então vou deixar nessa área aqui amarela. Essa parte aqui ela representa aquela
área azul. Então vamos deixar lá na área azul. E essa outra parte aqui seria a parte ali do punho, que seria preto. Então vejo que nós já temos aqui uma parte bem similar à nossa espada original. Vejam aí que, vou arrastar para o lado, vocês vão notar esse efeito aí agora, tá? Temos aqui o mesmo efeito nas duas espadas. Claro que não vai mostrar tudo aqui, por exemplo, aqui nós temos que separar essa área aqui, essa pequena área. Só que isso aqui eu vou mostrar para vocês mais à frente como que nós vamos fazer essa separação. Aqui abaixo, observem que ainda temos que selecionar essa parte mais baixa aqui da nossa espada. Essa parte baixa também representa aqui uma parte que é unida, a parte amarela. Então vamos lá dentro do nosso painel mais uma vez, através do editor. Selecionamos tudo, damos um planar. Planar map no eixo Y. Reduzimos a escala ou o tamanho, né? E vejam aí que ele vai selecionar praticamente tudo. Aqui eu também já vou aproveitar para selecionar essa parte aqui, por questão de organização. Vamos reduzir mais uma vez. Faltou alguma seleção ali ou selecionou coisas a mais, né? Damos um novo planar. Agora sim. Reduzimos aqui nessa área. E aqui eu vou dar um novo planar. Então, vejam que a nossa espadinha aí ela já está bem formada, certo? Só que agora temos que fazer um mapeamento real. Até aqui nós somente separamos as cores, mas isso não funciona para mapeamento. O mapeamento nós temos que abrir como se fosse uma casca. Então temos que abrir todos esses objetos. Então vamos começar a abrir esses objetos agora que todos já estão separados. Selecionamos todos, vou colocar aqui ao lado. E agora eu começo a selecionar aqui somente parte desses objetos. Então aqui, por exemplo, vou selecionar somente a metade dele. Pela vista top, vou tirar a seleção aqui de um dos lados. Então vamos tirar aqui toda essa seleção do lado. Muito cuidado para não tirar a seleção demais, ok? Vamos dar aqui um Detach, Edge e Vertex. Ops. Detach, Edge e Vertex. E vejo que selecionamos a parte da frente e a parte de trás. O mesmo nós fazemos aqui na parte da lâmina. Na vista top, vamos tirar aqui parte da seleção da lâmina, um dos lados. Damos um novo Detach, Edge e Vertex. E movemos aqui para o lado. Nas outras partes aqui vamos fazer do mesmo modo. Tá? Vamos tirar metade da seleção. Damos um Detach, Edge e Vertex. E movemos para o lado. Falta aqui apenas essas peças aqui acima. Então vamos fazer todas de uma vez só. Vamos tirar aqui a seleção do meio delas. Damos um Detach, Edge e Vertex. Então, selecionamos aqui e removemos todas as partes, tá? Toda a parte inversa, a parte de trás. Então, observem que agora temos já um modelo pré-mapeado. Mas ainda assim, esse mapeamento não está correto. Vamos ver aqui através do nosso slot. Vou arrastar um slot qualquer aqui e vamos carregar nesse slot no Diffuse o mapa checker. Vou colocar 10 e 10 aqui no Tiling. E vamos clicar aqui em Show Standard Map in Viewport. Vamos colocar aqui 20 e 20 agora. Aqui, tem que manter 20. E vejo que o nosso mapeamento ele ocorre no meu objeto. Como vocês podem ver aí, o mapeamento ele ocorre, porém ele não está perfeito. Porque eu tenho quadrados grandes e quadrados pequenos. Nós sabemos que isso não pode. E eu tenho distorções também. Aqui, como vocês podem ver, ele distorce. O quadrado não está perfeitinho, como deveria ser aqui nesse ponto. Então, para corrigirmos isso, entramos novamente no modo de mapeamento. Vamos lá no Unwarp e UVW. Vamos abrir aqui nosso editor de mapas. Com o editor de mapas aberto, agora vamos começar a corrigir aqui esses boxes. Então, vamos aqui no nosso mapeamento, checker. Selecionar aqui todo esse objeto. Vamos ver aqui esse objeto aqui agora sim. Uma vez que ele está selecionado, vamos aplicar aqui a nossa ferramenta Pelt Mapping. Então damos aqui um Pelt Mapping, Start Pelt, Start Relax. O Relax ele pode ajudar em alguns casos, em outros não. Então depende muito do seu modelo. Tá? O Relax ele pode ajudar ou pode atrapalhar dependendo do caso. Então vamos dar aqui um Comet e vejam que agora distorceu aqui os nossos quadradinhos, porém não está tão ruim assim. Tá? Aqui ainda é aceitável. Não pode estar muito distorcido, de forma que você não consegue reconhecer
o checker. Aqui a distorção é baixa, tá? É baixa, levando em consideração aqui que nós temos um objeto grande. Então veja aí que com checkers maiores, aqui o checker já fica um pouquinho melhor em relação aqui à nossa textura. Então, muito bem. Fiz esse mapeamento, faço o mesmo procedimento no outro objeto. Damos aqui um Pelt Map, um Start Pelt. Com o Pelt somente não vai funcionar muito bem. Vejam que aqui já está bem distorcido agora, tá? O nosso quadradinho ele chega a se deformar mesmo. Então nós vamos lá e aplicamos o Relax que nós vimos ali há pouco. Então damos aqui um Relax nessa mesma peça. Com esse Relax aplicado, damos um Stop. Vamos dar um Relax nessa outra peça também. Damos um Stop, ok? E as duas peças aqui estão perfeitamente mapeadas. Como vocês podem ver, aqui o checker dela ficou bem próximo. Com esses dois objetos já mapeados, vamos fazer o mesmo resultado em todos os demais. Então, aqui nessa parte da espada, eu faço também o mesmo mapeamento. Vamos aplicar aqui um Pelt Map. Vamos ver se o Pelt ele vai nos ajudar. Damos um Relax. O Relax, como vocês podem ver aqui, neste caso, ele acabou atrapalhando, tá? Ele deforma bem o nosso objeto. Então acabou aqui atrapalhando no nosso caso. Vamos dar um Ctrl Z e um Ctrl Z novamente. Vamos deixar aqui somente na parte do planar. Então, como vocês podem ver aqui, o planar ele já ajudou bastante. Se caso for necessário, vocês podem vir aqui na ferramenta Tools, Relax e fazemos da mesma forma que fizemos anteriormente. Damos um Relax, porém um Relax bem baixo. Interações em 1, Stretching 001. Damos um Start Relax aqui pequeno. E vejam que só relaxamos aqui a parte exterior do nosso objeto. Fazemos o mesmo procedimento aqui também. Vamos lá na Tools, Relax. Colocamos valores baixos aqui. E damos aqui um Start Relax, Stop Relax. Então vejam que aqui já deformou bastante o nosso objeto. Aqui já atrapalhou bastante essa característica do objeto. Vamos dar aqui um Ctrl Z, vamos ver se eles são idênticos nessa parte aqui. Tá ok? Realmente, aqui ele está um pouco fora. Vamos dar um flip na horizontal e damos um Start Relax, Stop Relax. Agora sim, só de dar um flip na horizontal já ajudou aqui no nosso objeto. O mesmo será aplicado nas outras partes, tá? Tanto a parte do punho aqui. Vamos dar um Relax nessas partes aqui também. Da mesma forma, então damos um Relax. Aqui na parte de baixo, vamos ver aqui como que vai ficar. Vamos Start Relax. Ok. Nessas partes aqui invertidas, vamos dar aqui um flip na horizontal. Agora sim aplicamos um Relax para que ele fique idêntico, né? Damos aqui uns novos Relax também nessas partes. Vejam aí que o relaxamento ele vai criando um efeito no nosso objeto. Para que ele fique melhor. Daqui a pouco nós vamos conferir também um a um. E agora vamos ligar essas peças umas nas outras. Então no punho aqui, a começar pelo próprio punho, vejam que eles não estão ligados. Se vocês olharem aqui nos dois painéis, ele se move. Então vamos pegar aqui uma linha. Vou pegar essa linha aqui, por exemplo. Selecionei essa linha, vamos lá na ferramenta Tools. E damos aqui um Stitch Selected. Damos um Stitch Selected. E vimos aqui ao lado que unimos o nosso objeto. O mesmo podemos fazer com essas partes aqui. Então, por exemplo, aqui vamos dar um looping com dois cliques. Stitch Selected. Aqui nessas outras partes, algumas não vão funcionar muito bem. As outras sim. Por exemplo, aqui damos um Stitch Selected. Funcionou exatamente. Um duplo clique. Stitch Selected. Aqui nessa parte de cima, como vocês podem ver aqui, esses dois objetos aqui que representam o topo, aqui nós podemos fazer o seguinte. Eu vou unir esses dois objetos através de um planar mapping. Então vamos selecionar aqui todos esses dois polígonos aqui, ok? Damos um planar mapping na direção Z. Então vou escolher aqui a direção do topo para planar esse objeto. E agora eu vou dar um Relax aqui. Vamos lá na ferramenta Tools, Relax, by Polygon Angles, interações em 1, Stretching 0,001. Realmente não vai funcionar muito bem,
Posso aplicar o Ctrl Z e deixar daquela forma que estava. Aquela forma que estava, aparentemente estava bom, tá? Agora organizamos esses objetos aqui dentro da nossa área de mapeamento. Então vou dar aqui um Pack Custom para que ele gere essa recolocação automática. E depois eu posso ir ajustando aqui conforme necessidade. Então eu posso pegar aqui algumas partes e só redistribuir melhor aqui na minha área. Então vou deixar essas duas partes aqui. Aqui eu vou deixar esses dois objetos. Vamos deixá-los aqui abaixo esse mapeamento. E vejam como que já organizamos aqui nosso mapeamento totalmente aqui através dessa ferramenta. Aqui nas espadas eu não vou mexer, algumas pessoas gostam de dar um stretch, deixar dessa forma, mas para manter essa mesma característica da própria espada, vou deixar da forma que está, ok? Vamos deixar aqui nesse ponto. Aqui na parte de cima do punho eu vou aumentar, mesmo não sendo muito recomendado, tá? Para manter aquele checker do mesmo tamanho, mas aqui eu vou aumentar, vou ser um pouco teimoso nessa parte. Para poder utilizar o máximo possível da resolução, aqui também eu vou aumentar, já que eu tenho uma área sobrando. E essas pecinhas aqui também eu vou aumentar. Vamos aumentá-las aqui. Posicionamos melhor. Perfeito. Vejam aí que já estão bem posicionadas. E agora o mapeamento do nosso modelo já está pronto. Como vocês podem ver aqui, o nosso primeiro mapeamento já finalizado, agora já podemos começar a fazer as renderizações desses objetos aqui, tá? Então, primeiramente, vamos fechar aqui o nosso mapeamento. Com esse mapeamento já pronto, vamos converter esse objeto como editável. Então, vamos converter como editable poly. Uma vez convertido como editable poly, vou criar aqui um novo objeto, novo material, desculpa. Esse novo material vou criar clicar em Standard, Multi-Sub-Objects. Multi-Sub-Objects, vou criar aqui uma quantidade de 4 Multi-Sub-Objects diferentes. No primeiro, vou criar uma coloração branco mesmo. No segundo, no terceiro e no quarto, eu vou colocar cores diferentes. Então, no segundo, eu vou colocar amarelo. No terceiro, eu vou colocar preto. No quarto, eu vou colocar azul. Ok. Arrastamos esse material para o nosso modelo. E agora vamos começar aqui a separar pelas cores. Então aqui eu sei que é uma coloração preto. Então eu vou colocar aqui o ID de número 3. Então eu vou procurar aqui os nossos Polygon Material IDs. Colocamos o ID de número 3. Aqui eu vou inverter a seleção. Vou colocar como número 1, que vai representar aqui a parte da lâmina. Representando a parte da lâmina, eu já posso tirar a seleção aqui dessas laterais, até aqui, né? Que representa a lâmina. Vejam aí que tiramos a seleção da lâmina agora. Vamos deixar o material 2, que é o material amarelo. Aqui eu acabei tirando a seleção. Deixamos o material 2, que é o material amarelo. E agora aqui na parte de cima, podemos deixar o material azul. Então, tiro essa seleção toda. Tiro a seleção aqui da parte que representa a coloração amarela, como vocês podem ver aí. Então, essa parte aqui representa o amarelo. E a coloração azul é o ID 4. Uma vez feito isso, vejam que a espada ela já está praticamente completa aqui nesse ponto. Agora é só fazer essa renderização desses IDs aqui. Nós chamamos de IDs, que é a separação das cores do nosso objeto. Então vamos lá. Vamos lá no nosso painel. Vou colocar essa aqui como espada low. E no outro eu vou colocar como espada high. Espada high. Com essa espada high aqui, vamos juntar os nossos objetos através do itet. Ok, então agora eu tenho dois objetos, tenho a espada high, vamos ver aqui no painel a espada high e espada low. Com esses dois objetos já podemos fazer aqui a opção chamada render to texture. Então vamos lá no nosso painel render,
habilitamos a opção Render to Texture, ou o atalho 0, e aqui já podemos começar a configurar aqui as nossas renderizações. Então, o primeiro passo aqui é centralizar os dois objetos, para que eles fiquem um dentro do outro. Como vocês podem ver aí, nós utilizamos o nosso recurso de simetria e também o recurso de ponto pivô para unir esses dois objetos. Agora vamos lá no nosso painel, tá? Eu estou aqui com a espada Low. Espada Low, vou habilitar aqui a opção Projection para me habilitar uma projeção do meu objeto. Quero projetar o meu objeto High Poly no Low Poly. Aqui nós vamos habilitar aqui o Mapping Coordinates. Deixamos Thank you.